É, antes de mais nada, não tem nada a ver com invasão, tá, pessoal? Ninguém vai aprender aqui a invadir nada, tá? É porque quando você vê assim capturar pacotes de rede, o pessoal pensa mesmo. É, só para ter uma noção, quem daqui programa em C? Levanta o braço, por favor. Quem daqui programa em C dentro do kernel? Quem daqui já escreveu algum módulozinho no kernel? Nada? Tá bom. Então, realmente é isso. Eu queria saber mais ou menos o nível que eu iria abordar. É, essa palestra, apesar do nome, eu não sei, dependendo do público, ela pode ser considerada como uma palestra intermediária ou avançada. Tá? Então, se estiver ficando fácil demais, aí vocês avisam. Se estiver ficando complicado demais, vocês avisam. Tá? O que tiver dúvida, pode perguntar. Tá? A gente está aqui mais para tocar uma ideia, não é para expor muita coisa, nada avançado, não. Tá mais para um how-to mesmo do que para uma palestra. Então a gente vai trocar uma ideiazinha legal. Quem daqui trabalha com redes? Quem daqui trabalha com redes? Tá. Então vocês já precisaram capturar pacotes. Quem daqui usou ferramentas de captura de pacotes no Linux? Levanta o braço. É, então, eu acho que vocês estão familiarizados com ferramentas do tipo TCP Dump, correto? Wireshark, isso. É, alguém aqui já ouviu falar em Netlink? Netlink? Tá, ok. Então, só para situar um pouco, eu, no meu trabalho de conclusão de curso da graduação, eu comecei a me envolver com kernel, um pouquinho de kernel e captura de pacotes. E eu comecei a trabalhar com um sistema de detecção de intrusos, um IDS, um Network IDS, dentro do kernel do Linux, apenas como prova de conceito, para poder provar que dentro do kernel você tem um ganho de performance do que ferramentas dentro do user space. Ok? E de lá para cá eu venho me envolvendo com isso. E hoje eu estou trabalhando atualmente num file system, num sistema de arquivos, um pseudo sistema de arquivos, tipo barra proc. Acho que vocês já ouviram falar no barra proc, todo mundo conhece aqui o barra proc. Seria mais ou menos um barra net, onde esse sistema de arquivo pretende coletar dados estatísticos das placas de redes e facilitar a vida do administrador de redes. É, hoje o barra proc não tem essas informações tão amigáveis, são informações mais para os desenvolvedores, tem lá um barra net dentro do barra proc, mas são informações muito de baixo nível. E eu pretendo, com esse sistemazinho de arquivos, mostrar, digamos que você quer capturar os pacotes TCP. Então você vai dar um cd barra net barra TCP, e vai ter um arquivo lá de estatística, e você vai dar um cat lá dentro e vai ter estatística só TCP. Se você fizer cd barra net barra UDP, vai ter um arquivo de estatísticas lá dentro, você vai dar um cat status e vai ter estatísticas apenas UDP. Eu iria, na verdade, apresentar esse sistema de arquivos, mas como o sistema não está pronto, está dando muito kernel panic ainda, muito ops, então eu resolvi mudar um pouco o título da palestra para essa daí. Se der tempo, no finalzinho da palestra, eu mostro mais ou menos o sistema de arquivo. Ele está precisando de desenvolvedores. Qualquer ajuda é bem-vinda, tá? É, está no início do projeto, então dá para vocês começarem a trabalhar com ele. Quem quer começar a trabalhar com kernel é uma boa, tá? É, tá dando para ouvir direito aí, tranquilo? Tá? É, eu não vou gritar muito, porque eu vi os comentários aí no Twitter que os palestrantes estão gritando para poder concorrer com o vizinho. Então, acaba que o pessoal da internet não consegue ouvir direito. Então, se tiver baixo, vocês avisem, tá bom? Bom, então, como eu falei aqui, a maioria dos administradores de redes, eles estão acostumados a capturar pacotes de redes em ferramentas no nível do espaço de usuário, tá? Todo mundo entende o conceito de user space e kernel space? Quem não entende, levanta o braço, por favor. Ok. O processador no Linux, ele geralmente ele pode ser executado em dois modos. Falando de um modo bem grosseiro, ele pode ser executado em user space, que é espaço de usuário, tá? Ou ele pode ser executado em kernel space. Todas as aplicações que vocês conhecem, elas rodam, elas funcionam em modo de espaço de usuário.
Ok? Então, esse espaço é um espaço protegido, teoricamente protegido, onde as aplicações elas têm acesso restrito e limitado a endereços de memória, a acesso a dispositivos. Tudo que ela precisa fazer de algo muito especial, ela tem que solicitar o kernel. Porque quando ela solicita o kernel do Linux, aí sim, esse processo que está funcionando dentro do kernel, ele funciona em kernel space. E a CPU, ela trabalha em um modo diferente, e é um modo que a gente chama de não privilegiado. Então, quando você programa dentro do kernel space, você programa, digamos assim, com a liberdade maior de poder mexer à vontade. Mas, em compensação, você está sujeito a falhas. Então, qualquer besteirinha não tem segmento full. É kernel panic. Então, você tem que reiniciar a máquina. É uma área bem desprotegida você trabalhar. E aí eu vou falar aqui um pouco das vantagens de se trabalhar dentro do kernel space. Ok? Alguém aqui já ouviu falar da libpcap? A libpcap é uma biblioteca bem simples, bem amigável de se trabalhar. É uma biblioteca em C. Tá? Que você utiliza ela para capturar pacotes, para enviar pacotes. É bem interessante ela. Para quem não sabe, o tcpdump e o Wireshark, eles utilizam essa biblioteca libpcap para poder funcionar. Então, se você quer capturar um pacote, se você quiser fazer um programa em C que captura pacotes da interface Ethernet, wireless, e trata esse pacote, manipula esse pacote, analisa esse pacote, eu quero saber de onde está vindo, para onde está indo, qual é a porta de origem, qual é a porta de destino, uma das formas mais fáceis de você fazer isso é utilizando a libpcap. Tá? Existe um outro exemplo, uma outra forma de você capturar pacotes, bem interessante para quem programa com Python, é a SkyPy, é uma biblioteca chamada SkyPy. Tá? Parece Skype, mas é SkyPy, com PY no final. É bem interessante, bem fácil. Quem está familiarizado com Python é uma mão na roda. Certo? Esses testes de vulnerabilidade que tiveram agora há pouco dos servidores DNS, eu testei todos eles utilizando SkyPy, porque eu não queria ficar me preocupando com performance, eu não queria ficar me preocupando com ponteiros de memória em baixo nível, então eu só queria mandar pacotes e alterar um cabeçalho do pacote. Então você faz isso com SkyPy de forma muito, muito amigável. Eu esqueci, inclusive, agora de colocar aí. Veio na cabeça agora. Uma outra forma é você usar Netlink. Netlink está muito na moda de 10 anos, 5 anos para cá. 10 não, é 5 anos para cá. Que Netlink você programa, foi feito inicialmente. Antigamente, quando você queria se comunicar entre o kernel e o espaço de usuário, você tem uma aplicação no kernel e uma aplicação no espaço de usuário, você criava um dispositivo no barra dev ou no barra proc e fazia uma chamada de sistema chamada IOCTL. Alguém já ouviu falar na IOCTL? A IOCTL é uma... Antigamente o pessoal usava muito. É uma chamada, uma system call para poder você se comunicar com o kernel space. Então foi desenvolvido o Netlink, que é muito amigável. Você programa nele como se você estivesse trabalhando com socket e Unix, normalmente. Tá? E originalmente ele foi feito para trabalhar com comunicação entre espaço do kernel e espaço de usuário. Mas é possível também, eu vi alguns exemplos aí na internet, de você programar com Netlink de kernel para kernel. Você fazer um módulo no kernel e esse módulo poder se comunicar com o próprio kernel e capturar os pacotes com o próprio kernel. Ok? Até aqui, tranquilo, pessoal? Se tiverem dúvidas, por favor, falem, tá? Já deu bem mais gente do que eu esperava. Eu pensei que ia ter 3 pessoas aqui interessadas por esse assunto. Tá? Mas vamos lá. Bom, por que no kernel space? Né? Por que capturar pacotes no kernel space? Existem algumas vantagens. Uma delas, a principal delas, eu acho que é que me motivou no meu trabalho de final de curso, e que eu estou tentando fazer isso lá no mestrado agora, lá no IME, é tentar provar matematicamente que isso tem um ganho de performance muito considerável. Tá? Quando você está trabalhando no kernel space, no user space, essas duas barras aqui de baixo é o kernel. Tá? Imagine que fosse o kernel. E aqui em cima é o user space. Okay? Quando você está trabalhando com aplicativos como tcpdump, como Wireshark, ou qualquer programinha que use a libpcap, por exemplo, eu não tenho coragem de deixar uma aplicação dessa rodando no servidor
de um gargalo intenso, como por exemplo ali naquele stand lá da Telefônica, com essa rede aqui da Campus Party, um programa em libpackup aberto durante muito tempo. O processamento da máquina vai lá para cima, certo? É, você usa aquilo lá muito rápido e depois fecha, vai embora, é só para poder você analisar naquele momento. Se você quiser deixar por muito tempo, existem ferramentas, inclusive, que se propõem a fazer isso. Acho que é o NetStats e algumas ferramentas desse tipo. É, como eu falei, a carga da CPU vai lá para cima. Por quê? Porque você tem a mudança de contexto ali, o 2 e o 3. Ó. O pacote ele entra no kernel, tá? E ele sobe de novo para o espaço do usuário. Ele sobe para o espaço do usuário para ser analisado. E depois esse pacote volta. Esse pacote, quando ele volta, você tem duas mudanças de contexto. Imagine assim, você tem uma fila de banco e tem um caixa do banco. Você está na fila do banco. Vocês que estão na fila do banco, você é o processo. Vocês são processos. Tá? E o caixa é como se fosse a CPU. Então, está todo mundo ali na fila querendo concorrer o uso da CPU, o uso do caixa. Aí você chega lá com 30 contas para pagar. Você chega com processamento para ele fazer. Ok? Então, o caixa do banco, ele para tudo que ele está fazendo e começa a trabalhar com você. E ele começa a pegar a tua conta, começa a pagar a tua conta, recebe teu dinheiro, dá troco. E essa operação ela pode demorar um certo tempo. Ok? Ele é não preemptivo, o caixa de banco. Por que é não preemptivo? Porque você não é interrompido no meio do processo. A não ser quando a doidinha lá quer ir almoçar. Né? Ela, fechei, quem vai te atender é outra pessoa. Mas não, você só sai de lá quando você termina as suas transações. Imagine um caixa de banco preemptivo. Você tem um slice de tempo. Vamos supor, 5 minutos para poder ser atendido. Então você está na fila. Então você vai com uma conta para pagar. Você chega na boca do caixa, você demora 2 minutos, beleza, você vai embora da vez a outra pessoa. Mas se tu tem 30 contas para pagar, você demora 10 minutos, vamos supor. Então o caixa, quando chegar em 5 minutos, ele vai fazer assim para você, ó, para aí, que eu já dei, eu estou esgotado, cansei de você. Eu agora tenho que atender outra pessoa. E ele te coloca para uma segunda fila. Nesse momento que o caixa guarda todas as suas contas, ele anota onde foi que ele parou a transação. E ele começa a pegar os dados da outra pessoa para poder fazer a transação daquela outra pessoa. Esse momento é a troca de contexto. É a mudança de contexto. A máquina, a CPU, ela está fazendo mudança de contexto toda hora. Por isso que nós temos a sensação de multitarefa. Tá? Você abre duas janelas, dois programas ao mesmo tempo, mesmo com uma CPU. Porque a CPU constantemente ela está o quê? Mudando de contexto. Só que é uma mudança de contexto no nível do usuário. São aplicações no espaço usuário, você está lá com o OpenOffice aberto, você está com o Firefox aberto e outras aplicações estão mudando de contexto constantemente. Quando você tem dados no kernel e passa para o espaço usuário, você também tem uma mudança de contexto. E essa mudança de contexto tem um custo para a CPU e ela, por menor que seja, é na ordem de pico nanosegundos para 1000 transações. Eu não consegui ainda calcular isso, mas eu pretendo fazer uma prova mais formal matematicamente. É um gargalo, querendo ou não, é um gargalo. Então, por isso que coisas críticas, onde exigem um tráfego maior, vai para o espaço de kernel. Tá? Quem daqui usa o IPTables? Quem daqui já ouviu falar no IPTables? O que é que vocês acham? Quando vocês cadastram uma regra lá no IPTables, essa regra, esse pacote é analisado no espaço usuário ou ele é analisado no espaço de kernel? Quem é que acha que é no espaço de usuário? Levanta o braço. Quem é que acha que é no espaço de kernel? Levanta o braço. Ele é no espaço de kernel. Certo? A aplicação IPTables é uma aplicação de nível de usuário. Mas existe uma comunicação entre o usuário e o kernel que você digita aquela regra lá, eu vou mostrar aqui para vocês. E essa regra ela vai para o kernel, porque lá dentro é analisado bem melhor. Lógico que tem uma ajuda considerável dos algoritmos de padrões, Boyer-Moore e algoritmos de detecção de string, principalmente quando você usa aqueles módulos de string do IPTables. Existem algoritmos pesadíssimos trabalhando por trás para facilitar esse desempenho, mas se fosse no espaço usuário, teriam duas mudanças de contexto a menos que no espaço de kernel não tem. A proposta é analisar o pacote aqui, ó, e não deixar ele subir para o espaço usuário. Lógico que nunca, né, não é sempre que você precisa usar isso no espaço de kernel. Se você está feliz e está satisfeito
capturando seus pacotes lá no espaço usuário, continue capturando seus pacotes no espaço usuário. Tá? Eu estou aqui apenas para mostrar para vocês que não é difícil você entrar nesse mundo de programar dentro do kernel do Linux. Tá? Todo mundo acha que é um bicho de sete cabeças, mas é um bicho de sete cabeças porque o kernel do Linux é muito grande. Mas se você escolhe uma área muito específica, como subsystem de network, ou subsystem de gerenciamento de memória, estudar um pouco não é tão complicado. Tá? Alguma dúvida? Tranquilo? Quando todo mundo está calado, das duas uma, né? Ou está todo mundo entendendo muito, ou está todo mundo entendendo porra nenhuma, né? Vamos lá. Bom, segunda vantagem, além de performance, é que quando você está trabalhando lá naquela... justamente aqui, ó, no 2 e 3, você tem uma chamada de sistema lá dentro, no kernel, chamada copy from user e copy to user. Tá? São essas duas system call que você usa lá dentro. Isso faz com que todos os dados do pacote, no caso o buffer, o socket buffer, que é o pacote propriamente dito, representado dentro do kernel do Linux, ele é copiado para dentro do espaço usuário e copiado do espaço usuário para dentro do espaço do kernel. Isso não precisa dizer que tem outra perda em termos de espaço de memória e performance mais uma vez para poder fazer essa cópia. Tá? E terceiro motivo é porque é divertido. Tá? Pode chamar de louco, pode chamar do que for, mas eu gosto de trabalhar com isso aí. É legal. Dá uns kernel panic de vez em quando, você tem que reiniciar sua máquina, mas é legal. Tá? É por isso que é bom, hoje em dia, com esse negócio de máquina virtual, tá uma mão na roda, né? Você cria uma máquina virtual lá, fica programando nela, se der pau, você não perde, a sua máquina real mesmo, você apenas reinicia. Então é aconselhável para quem está começando, vai ter muito pau, vai ter muito kernel panic, qualquer endereço de memória que você faz errado, não tem segmento full, certo? E aí você tem que ter muito cuidado com o kernel panic, porque quem diz que Linux não trava é mentiroso. Basta um mau programador na frente dele ou um mau usuário na frente dele, que ele vai travar sim, sem dúvidas. Tá? Basta... E aí tem um exemplozinho aí de um kernel panic, é lindo, né? Quando dá essa mensagem aí, todo mundo já não sabe se ele está dando boot, se ele parou, se ele está conversando com você. Né? Só uma pausa, alguém aqui conhece as teclas mágicas do Linux? As SysRQ? Nunca? Ninguém ouviu falar? Tá. Eu vou dizer, quem daqui usa Linux de fato, levanta o braço só para saber se eu estou com o público-alvo correto. Tá. Pessoal, existe uma coisa que vai mudar a vida de vocês daqui para frente. Poucas pessoas sabem, mas quem trabalha com kernel conhece. São as teclas mágicas do Linux. Tá? No teclado de vocês tem uma tecla chamada SysRQ. SysRQ, né? Tem algumas fabricantes de teclado que estão querendo abolir essa tecla, tá? Mas não deixem ele abolir. Fica geralmente embaixo do print screen. Todo mundo achou aí? Tá. Se você tiver habilitado no kernel uma opção chamada SysRQ Magic Keys, tá? Você pode se comunicar com o kernel do Linux mesmo quando ele trava, quando ele dá um kernel panic. Tá? Então você aperta, por exemplo, function, a tecla function, SysRQ, no caso, para poder acionar o SysRQ, no caso do meu teclado aqui, né? SysRQ R, por exemplo, ele manda um sinal para o kernel e esse kernel faz alguma ação. Então, muitas pessoas, quando dá uma travada no kernel do Linux, desliga o botão lá e liga de novo, né? Você pode fazer a famosa combinação RESUB, R-E-I-S-U-B, certo? RESUB. Você aciona a SysRQ, R-E-I-S-U-B. Ele envia uma sequência de sinais para o kernel que basicamente diz o seguinte: para todos os processos, sincronize os discos, monte o sistema de arquivos como somente leitura, ele faz algumas outras tarefas e só então ele reinicia a máquina, para você evitar corromper o seu sistema de arquivos ou evitar perder qualquer coisa desse tipo. Dá uma pesquisada depois sobre SysRQ Magic Keys, tá? É bem interessante. Você pode se comunicar e conversar melhor com o kernel, tá? Não faça isso agora, porque senão vai reiniciar a sua máquina, tá? Alguém chegou a fazer? Não, né? Bom, aí é um exemplo do Wireshark funcionando, tá? Você tem aí um pacote. O pacote de rede é isso. É lindo, né? Eu me arrepio todinho, ó. Certo? É muito bonito, ó. Tá aí um pacote de rede.
Tá? Ali você tem todos os cabeçalhos da pilha TCP. Está lá desde o frame Ethernet até o cabeçalho IP, TCP. Tá? Esse aqui é um pacote TCP que está vindo da porta 80. Está vendo ali? Dá para ver alguém ali? Está vindo da porta 80. Né? Não tô. Deixa eu ver se dá para... Ó, ele mostra aqui que está vindo da porta 80, tá? Aquela informação lá em cima já está mastigada, porque o Wireshark, ele já decodificou todos esses dados, mas o 80 deve estar em algum lugar aí, tá? É, então, com certeza, ou possivelmente, isso aí é uma resposta de um servidor HTTP a uma requisição de algum cliente, certo? Veio de uma porta 80, ou pode ser qualquer outro daemon, qualquer outra aplicação que esteja trabalhando nesse nível. Ok? É, isso aí é um Wireshark, é uma ferramenta para administrador de sistema. Todo administrador de sistemas com certeza conhece essa ferramenta ou já utilizou essa ferramenta. Tem aqueles que gostam, são mais puristas, né? Não, eu gosto de usar o TCP Dump. TCP Dump é melhor. Então, beleza. Bom, então, para a gente começar a falar de captura de pacotes dentro do espaço do kernel, a gente tem que começar a falar um pouco do IPTables. Eu já falei um pouco para vocês aqui. Vocês já ouviram falar do IPTables, tá? Vocês já falaram aí que usam IPTables. O IPTables é uma aplicação no espaço de usuário. Ela é uma se você der um PS lá, quando você estiver rodando IPTables, você vê essa aplicação rodando lá na lista de processos. Porém, o IPTables, ele é nada mais, nada menos do que um front-end para um framework desenvolvido dentro do kernel do Linux. Alguém sabe o nome desse framework? Muito bem, NetFilter, certo? O NetFilter é o framework dentro do kernel do Linux, certo? Que gerencia as regras que você cria no IPTables, ok? Então, quando você cria uma regra como essa, certo? Por exemplo, IPTables menos TFilter menos A forward, source uma rede qualquer menos PTCP menos JSEPT. Você está dizendo para o NetFilter o seguinte: NetFilter, está aqui essa regra. Ele joga essa regra aí para uma lista encadeada dentro do kernel e todo pacote que passa no kernel, que passa na sua interface de rede, que case com essa regra, o kernel do Linux, o NetFilter, vai analisar e vai tomar a atitude correta. Ok? Vocês já devem estar familiarizados com o IPTables. E eu acho que quem começa a usar o IPTables tem aquela certa dificuldade de saber em qual tabela eu coloco, em qual chain eu coloco a regra. Aqui nesse caso aqui, pessoal, essa regra ela está aceitando todos os pacotes que vêm dessa rede, o 9.2.168, que passam pela máquina. Tá? Não é que vem para a máquina, é que passam pela máquina. Eu tenho um firewall, certo? E uma das redes do firewall é a rede 192.168.1.0. Todo pacote que vem dessa rede, o firewall deixa passar. Isso é um exemplo bem bobo, bem simples, de uma regra do IPTables. Só que eu, não sei vocês, mas eu quando comecei a trabalhar com isso, em 1900 bolinha, eu sofri muito. Eu não sabia onde porra colocava a regra, se colocava na tabela filter, se colocava na tabela mingle, se colocava na tabela nat. Eu não sabia se era pre-hold, forward, post-hold. E aquela tabela não tinha um pre-hold. Até que eu descobri a imagem mágica. Tá? Essa minha vida mudou. Depois que eu descobri a imagem que eu vou mostrar para vocês. Quem tiver máquina fotográfica, pode anotar, pode bater foto, porque realmente o cara que criou essa imagem, ele deve ter fumado um negócio muito estragado, teve um delírio mental e conseguiu externar em 2D tudo que qualquer sysadmin queria saber. Certo? Essa imagem, eu não sei se vocês conhecem, ela já está bem famosa hoje em dia, mas é a imagem da minha vida. Alguém já viu essa imagem aí? Quem já viu essa imagem? Levanta o braço aí. Pessoal, essa imagem é a imagem salvadora. Ela tem tudo numa imagem só. Tá? É muito massa essa imagem. Olha só como é interessante. Ali, com track, mingle, nat e filter, nós temos as tabelas do IPTables. Ok? Então as tabelas estão lá. Ó. Com track, mingle, nat e filter. As bolinhas aqui na horizontal são as chains, são as cadeias de regras que você pode pôr. E ali é o fluxo de por onde o seu pacote está vindo. Imagina que isso aí é o IPTables e um firewall, e aquela applications lá em cima, lá, ó, aquele quadrado lá, está no espaço de aplicação, espaço de usuário, e esse azul está no espaço de usuário, e esse amarelo aí está no espaço de kernel.
Quando um pacote entra na sua máquina, que ela entrou na sua placa de rede lá, ó, ele faz esse caminho aqui, ó. Opa! Ele faz esse caminho aqui, ó. Ele desce. E quando ele chega aqui, ele toma uma decisão. Se é um pacote que vai passar por você e vai embora, vai para outra rede ou para outra máquina, então ele vem por aqui, ó. Essa decisão é a decisão de roteamento. Todo mundo deve estar familiarizado com ela. Ou se é um pacote que está indo para o próprio firewall, certo? Então, se é um pacote que está indo para a própria máquina, ele vem por aqui, ó, pelo input e vai para a aplicação. Então, um pacote, quando entra numa máquina, ele só tem esses dois caminhos. Ou ele, chegando ali na tabela de decisão, ele vai e passa direto, ou ele vai para a própria máquina. E você fazendo esse caminho, você tem como mapear as bolinhas bem direitinho para saber aonde você coloca a sua regra. Então, na tabela contract, por exemplo, certo? É, nós só temos ali o pre-hold, que é o cinza lá em cima, ó. Olha lá na linha do contract lá, ó. Nós só temos o pre-hold e o output. Não tente colocar uma regra no forward do contract, porque não vai ter, certo? Só tem aquilo ali. É, na tabela filter, por exemplo, que é a mais conhecida, que o pessoal usa mais, a tabela filter. Ah, eu quero bloquear um pacote que está chegando no firewall. Então, eu vou colocar onde? Na input do filter. Ok? Ah, eu quero bloquear um pacote que está passando pelo firewall. Eu vou colocar na forward do filter. Eu quero bloquear um pacote que está saindo do firewall, da própria máquina, do Apache, tem um serviço rodando no firewall e está saindo da própria máquina. Então, eu vou colocar ali no output do filter ou do NAT. Vai depender do que você quer fazer. Então, essa imagem aqui, sério mesmo, ela mudou a minha vida. Depois que eu conheci essa imagem, minha vida mudou. Ela tem alguns detalhes mais abaixo aqui, alguns dados mais técnicos, mas eu vou passar porque senão eu estouro meu tempo. Bom, então, como eu falei para vocês, o NetFilter, ele é o framework. Ele é um framework dentro do kernel para abrigar essas regras do firewall. Então, você manipula isso dentro do kernel do Linux. Para você entender o NetFilter, para poder você entender lá dentro do kernel como funciona, você tem que entender bem aquela imagem que eu mostrei anteriormente. Você precisa saber, porque eu quero capturar um pacote dentro do kernel. Você tem que saber, primeiro de tudo, você tem que dizer para o NetFilter o seguinte, ó, eu não quero capturar qualquer pacote, eu quero capturar um pacote que está chegando. Eu quero capturar um pacote que está passando pela máquina. Eu quero capturar um pacote que está saindo da minha máquina. Então, você precisa saber aonde colocar, aonde criar o que a gente chama de hook do NetFilter. Os hooks do NetFilter são nada mais, nada menos do que os ganchos do framework, certo? O gancho. Ou seja, lá no NetFilter, isso aqui tudo está dentro do kernel. Tudo está dentro do kernel. Eu só vou pegar essa imagem e vou colocar de cabeça para baixo. Tá? E você tem essa imagem aí. Essa imagem aí é a mesma que está lá, um pouco mais resumida. Mas só que ela está enfocando os hooks do NetFilter. Tá? Você tem lá um hook, que é o hook 0, o primeiro hook, chamado NFP Pre-Hold. Ok? O hook 0 NFP Pre-Hold, ele pega qualquer pacote que está chegando na máquina. Independente se o pacote está indo para a máquina, aqui para baixo, ó, ou se o pacote está passando direto. Se é um roteador, se é um firewall que está passando direto. Ele pega qualquer regra lá. Então, se você quiser pegar todos os pacotes que chegam na máquina, seja que vai para ela ou que passa por ela, você coloca o hook lá naquele hook lá, a sua função naquele hook, NF Paper Hold. Se você quer capturar os pacotes apenas que estão vindo para a sua máquina, tá? Apenas aqueles que estão vindo para a sua máquina, você coloca lá o NFP local. Ok? Lugar mais aconselhado para colocar os pacotes que estão apenas passando é lá em cima, no NFP forward. E por aí vai. Então, esses são os 5 hooks do NetFilter. Todo mundo, alguém aqui, quem aqui nunca tinha ouvido falar dos hooks do NetFilter? Levanta o braço. Pode levantar, pessoal. Nunca tinha ouvido falar. Beleza. Entenderam? Deu para entender mais ou menos. Vocês vão entender melhor o que é um hook quando a gente mostrar o trecho de código aqui. Eu vou fazer um exemplo aqui. Vocês vão ver que é muito simples. Parece com bicho de sete cabeças, mas não é. Ok?
Deixa eu só tomar uma aguinha aqui que a garganta secou. Bom, então, existem alguns códigos de... como é que funciona os hooks do NetFilter? É simples. Você cria um módulo do kernel. E aí, doutor, tá bom? Você cria um módulo do kernel, certo? E quando você carrega esse módulo, ou em qualquer... você escolhe o local que você vai fazer isso, você faz uma ação que nós chamamos de registrar o hook do NetFilter. Registrar uma função. Você registra um hook. Você diz para o NetFilter o seguinte: NetFilter, é o seguinte, meu amigo. Eu quero que você pegue todo o pacote que está passando pelo hook tal, pelo hook zero, e mande para a minha função. E você passa para ele a sua função. Então, o que vai acontecer com o kernel do Linux? O pacote ele vai passar por esse caminho todo. Só que, além daquele hook lá, hook zero, pode ter 30 ganchos ativados, 30 ganchos registrados. Então, o pacote, quando passar por lá, ele desvia o seu comportamento padrão. Em vez de ele vir para cá, ele vai para a sua função. Você analisa esse pacote e depois ele volta. Então, quando você cria uma regra lá no IPTables, que você coloca lá na pre-hold, você tem lá você dá um IPTables-T filter menos L para listar todas as regras. Tem 50 regras lá na tabela filter, na input, por exemplo. Ele está lá. Ele está aqui, no caso, local in. Certo? Então, aqui tem 30 regras, 30 funções a serem analisadas. Então, o pacote ele é passado, fica nessa bolinha aí 30 vezes, se você tiver 30 regras, e depois volta. Se alguma regra dela diz para você dropar o pacote, para você negar o pacote, quando chega nessa regra aqui, que ele chegou na sua função que diz que para dropar o pacote, ele faz, eu não vou mandar esse pacote para frente porque essa regra diz que casou com essa regra aqui e eu vou dropar o pacote. Certo? E a sua função que recebe esse pacote, ela pode ter alguns retornos para o NetFilter. Os principais retornos são esses, drop, nfdrop. Então, se você tem uma função que fala return nfdrop, pacote entrou lá, saiu para o nfdrop, ele não vai conseguir nas outras... ele não vai passar nem pelas outros hooks, nem ele vai passar por alguma outra regra que tenha naquele mesmo hook. Então, o pacote é descartado ali mesmo. Se você tem um nfaccept, ele passa direto. Se você tem um nfkill, por exemplo, ele é mandado para o espaço usuário, é enfileirado. E tem algumas outras opções aí mais avançadas que a gente não faz parte aqui do escopo da palestra. Ok? Mas depois, quem tiver dúvida, pode me procurar aqui no final da palestra. A gente troca uma ideia. Bom, aí está um exemplo, metade de um exemplo. Eu vou passar agora daqui a pouco para o próximo slide, para vocês verem como é fácil programar um hook no NetFilter. Está aí um código em C. Tá? Diferentemente do código em C que vocês estão acostumados, eles não têm uma função main. Tá? Não existe a função main do código C de um módulo no kernel do Linux. Tá? Nós temos aqui, basicamente, uma função, aqui, essa tela aqui, eu só tenho uma função chamada hook func, uma função do gancho, e ela recebe como parâmetro alguns argumentos do NetFilter, certo? O argumento principal é esse socket buffer aí. O socket buffer, na verdade, nada mais é do que um struct gigante, certo? Que eu vou mostrar daqui a pouco ela para vocês. Um struct, todo mundo sabe o que é um struct em C, ok? É um struct em C gigante, que quando um pacote ele entra na sua interface de rede, o kernel, ele, em algum momento lá, ele cria essa estrutura para você, enfileira isso. Então, um pacote para o Linux, um pacote de rede para o Linux, lá dentro do kernel do Linux, na verdade, nada mais é do que uma struct, certo? Uma struct encadeada. E você consegue manipular todos os dados do pacote através dessa struct. Ok? Observa que a minha função, ela não está fazendo nada com esse pacote. Ela não está... só está dando um printk, que, para quem não sabe, o printk é um printf, só que no kernel do Linux a gente não tem printf. Algumas funções a gente não tem. A gente tem um printk. E o printk, o que é que ele faz? Ele imprime no dmesg, lá no barra var, log, message, ou no dmesg. Aquelas mensagens que aparecem quando você digita lá dmesg, veio de um printk.
Então, eu tenho aqui um print car que eu botei aí, eu capturei um pacote. Ok? E observa que eu estou retornando o quê? NF? Accept. Essa minha função, por enquanto, ela só está aí. O NetFilter não sabe que ela existe. Não existe nenhum hook do NetFilter que saiba que essa função existe. Certo? Aí, na próxima tela aqui, ó, eu tenho aqui embaixo, no módulo init, tá? Eu tenho uma macro módulo init, e esse módulo init chama lá uma função chamada NetFilter hook init, que é essa funçãozinha que está lá em cima. Essa função, na verdade, o que é que ela faz? Ela preenche, certo? Uma estrutura de dados com o nome do hook, ó, a função que vai capturar. Tá vendo lá, hook font é o nome daquela minha função que eu defini lá em cima. Ok? Aquela função que está definida aqui nessa página aqui, ó, hook func. Ok? O hook number, ó, NFP pre-hold. Eu estou dizendo para o NetFilter o seguinte, ó. Quando chegar lá naquele primeiro gancho, lá no gancho zero, poderia ter passado um zero só ali. Eu defini uma constante lá, que NFP pre-hold é igual a zero. Certo? Quando chegar naquele gancho ali, certo? Passe os dados do pacote para aquela minha função hook function. E eu registro essa hook com um comando chamado nfregister, uma função chamada nfregisterHook. Passando como argumento o endereço da minha estrutura de dados preenchida com as funções. Basicamente, programar no kernel é isso. E aqui, quando eu caio fora do módulo, quando eu registro o módulo, exit, eu dou um nfhook exit, que é essa função aqui, que só apenas registra essa função. Então, quando vocês criam uma regra no iptables lá, ele faz mais ou menos isso. Certo? Deu para entender mais ou menos? Deu para ter uma noção? Vamos para a prática, que é melhor, né? Vamos... Aqui é a minha estrutura de dados, socket buffer. Eu não sei se vai dar para ler direito aí, mas depois, se vocês quiserem, eu mostro o arquivo que ela está. E essa estrutura de dados, ela tem alguns ponteiros para os principais cabeçalhos da pilha TCP. Então, você consegue manipular a porta de origem, a porta de destino. Você consegue, inclusive, alterar. Quando você faz o NAT lá na regra do iptables, a função que faz o NAT, na verdade, ela chega lá dentro e altera esses dados aqui. Certo? De IP de origem, IP de destino. É bem tranquilo trabalhar com isso aqui. As versões mais novas do kernel, a 2.6, o pessoal fez umas APIs de melhoria. Então, é sempre bom você ficar observando o que é que muda. E você consegue obter... Antigamente, você tinha que fazer referência a ponteiro. Hoje em dia, eles fizeram os getters e etc. lá, que dá para você obter os dados do... Eu quero obter o IP de origem. Então, você tem como pegar get, source, address. Tem umas funções mais ou menos parecidas como isso. Ok? Bom, vamos para a demonstração aqui. Só um minuto. Todo mundo tá conseguindo enxergar aí? Tá tranquilo? Bom, aqui é basicamente aquele código que estava lá na apresentação. Tá? É igualzinho aquele código lá. Ok? Ele não está fazendo nada com o pacote. Observa que ele está aqui apenas mostrando a mensagem no DMESG, tá? E ele está retornando accept. Ele está deixando o pacote passar. Ok? Eu tenho um makefile para poder você compilar um módulo. No kernel do Linux, você tem que ter um makefile mais ou menos parecido com isso. Depois eu vou disponibilizar isso aí. Tá? Não tem muita dificuldade. Você compila normalmente. Ok? Permissão negada, porque eu sou um pobre mortal e não consigo fazer nada aqui. Bom, você compila, tá? Ele gera uma, como diz lá em Natal, uma ruma de arquivo, né? Uma porrada de arquivo. E um deles é o kernel object, tá? O exemplo 1, kernel object. Esse aí é o seu módulo. É o seu módulo do kernel que você pode carregar ele. Tá? Observa aqui no meu lsmod aqui, ó, eu não tenho nada com exemplo, ok? Não tem nenhum módulo carregado com esse nome, ok? Se tudo der certo e a lei de Murphy ajudar,
né, a gente vai compilar, vai conseguir carregar esse módulo no kernel sem nenhum problema. Ok? Então eu vou dar aqui um smode, ó. Então, simples assim, você carrega o módulo. Ok? Ó, a máquina não travou por enquanto. Tá? Então, se você der um ls mod, ele está em algum lugar aí. Vamos dar um grep aqui para facilitar, né? Okay, então, exemplo 1 aqui, ó, é um módulo carregado no kernel. A partir desse momento, o que, que aconteceu? Vocês lembram? Eu registrei a minha função. Todo pacote que está chegando, ele está indo para a minha função. A minha função não está fazendo nada com esse pacote. Mas ela está o quê? Mostrando a mensagem na tela. Então, se eu der um demesg aqui, ó. Olha lá. Ok? Então, sempre que eu mostrar aqui no demesg, é porque eu não coloquei um contador, não coloquei nenhum dado para mostrar. Então, é porque aqui nesse momento eu devo estar trafegando, devo estar passando qualquer coisa aqui, ó. Mas se eu pingar aqui, fizer qualquer coisa, der um telnet, é um pacote que está chegando, certo? Um pacote de rede que está chegando, e o meu demesg está mostrando a mensagem. Esse exemplo é bem simples, bem bobo, todo mundo entendeu. Tranquilo? Bom, eu removi o módulo do kernel, tá, ó, deu um RM mod. Eu vou limpar aqui o demesg. Para quem não sabe, demesg-c dá um clear nas mensagens do demesg. Se eu der um demesg de novo, ele está vazio, ó. Ok? Então, observa que mesmo eu pingando localhost, não está mais passando na minha função lá e o meu demesg não está mostrando nada porque minha hook foi desregistrada. Ok? Tranquilo? Bom, vamos para o exemplo 2 agora. O exemplo 2 é um exemplo também bem parecido, certo? Só que em vez de eu mostrar apenas aquilo, eu estou pegando os dados aqui, ó, do socket buffer, daquela estrutura lá que eu falei para vocês. Então aqui eu estou pegando, por exemplo, o código do protocolo Ethernet, que tipo de protocolo é esse que está passando aqui, e o código do protocolo IP. Ok? Estou exibindo em forma de hexadecimal com 4 dígitos, com 2 dígitos, como eu havia falado para vocês. O kernel mais novo tem essas funções aqui que ajudam a gente. Ethernet e address, eu passo o socket buffer e ele retorna o endereço Ethernet, que por sua vez já é um... Eu tenho que fazer referência ao HProto, que é o protocolo. Ok? Bom, vamos compilar do mesmo jeito e vou rodar para a gente ver que vai aparecer um pouquinho mais diferente. Bom, carreguei o exemplo 2 aqui, ó, para vocês verem. Se vocês olharem, agora no meu demesg eu tenho os dados do cabeçalho Ethernet e do cabeçalho IP. Mas, Beraldo, isso aí não está me dizendo porra nenhuma. Eu não sei o que é 08, eu não sei o que é 011. Ah, isso está tudo definido nos cabeçalhos do kernel do Linux. Inclusive, o Wireshark e o TCP Dump mostram esses dados para vocês. Bem rapidinho para vocês verem que está batendo aqui a informação, rapidinho. Eu vou abrir aqui o Wireshark aqui para vocês eu vou capturar um pacote aqui e a gente vai ver que essa informação vem no pacote. O problema é que o Wireshark, o problema não, a solução é que o Wireshark, ele já trata esse valor, em vez de ele mostrar 08, ele mostra lá, isso aqui é um protocolo IP, é um protocolo TCP, é UDP e por aí vai. Vamos pegar aqui, só está passando ARP aqui, mas vamos ver o que é que está passando aqui. Vamos fazer está só um DP aqui, pronto. Deixa eu parar aqui. Ó, observa aqui no DP que eu selecionei lá em cima. Nós temos aqui no frame Ethernet que o tipo dele é 088, ó. 08, certo? E o tipo é o quê? É um protocolo IP. Ok? No IP, por sua vez, eu tenho aqui o tipo 011. 11 quer dizer o quê? UDP. Ok? Então, a minha funçãozinha lá, ela está bem de baixo nível, então ela só está mostrando aí, ó, o 08 aí, ó, e o 11. Inclusive, está até errado aí, porque está 0008, era para aparecer 0800. Ok? Tranquilo?
Beleza, né? É lindo isso, né? Ó, me arrepio todinho. Certo? O exemplo 3, eu não sei se tem muita variação disso, mas eu não lembro o que é que eu fiz com o exemplo 3, peraí. Ah, o exemplo 3 eu fiz algo parecido que o Wireshark faz. Eu estou exibindo o pacote de modo raw cru, certo? Para poder quem quiser fazer debug do pacote. Então, no exemplo 3, eu estou, além de imprimindo aquelas duas linhas lá que eu mostrei para vocês agora há pouco, eu botei aqui um print x dump bytes, que é uma funçãozinha do kernel do Linux, que é uma mão na roda. Quando você tem um buffer que só tem dados em X, aí você quer exibir isso de forma bonitinha e organizada, assim como no TCP dump mostra, certo? Eu posso passar para ele os dados que eu quero exibir, o tamanho desses dados, tá? E o offset. Ok? Vocês vão ver que coisa linda, como é que ele vai mostrar lá no Demesg, tá? Eu vou descarregar o exemplo 2 e vou carregar o exemplo 3. Vou limpar aqui o Demesg só para não misturar, tá? Vou compilar. Murphy hoje deu uma trégua, né? Ele não apareceu hoje, a lei de Murphy, né? Então, vamos lá, smod. Exemplo 3.ko. Olha que coisa linda, ó. Então ele já mostra para você lá os dados tanto em hexa quanto aqui em ASCII para poder você analisar. Lógico, isso aí estão os dados em modo bem cru, apenas para vocês entenderem como é que funciona o registro e o desregistro de uma hook no netfilter. Mas aí você pode brincar. Agora, toma cuidado, se você faz o endereço de memória errado, vai dar kernel panic. Ok? Pessoal, então, basicamente era isso que eu tinha para apresentar para vocês. Alguma dúvida? Alguém tem alguma pergunta aí? Primeiramente, boa tarde. Eu sou, digamos assim, iniciante no Linux, trabalho com isso. E tenho uma dúvida quanto a... Você tinha citado o Wireshark e o TCP dump, esse Wireshark, ele como se fosse uma, ele facilita a visualização dos dados que o TCP dump exibe pra gente na tela. Na verdade, deu uma aumentada aí, legal. Na verdade, o TCP dump é independente do Wireshark. O Wireshark usa a biblioteca libpcap, tá? E o Wireshark ele trabalha de duas maneiras. Ele captura os pacotes sozinho, certo? Ou ele também, você pode fazer o seguinte, você pode capturar os pacotes com TCP dump, redirecionar a saída para um arquivo de texto, um arquivo de log, e dizer para o Wireshark, abre esse arquivo aqui. E ele vai mostrar para você, como eu mostrei para você ali, de forma bem amigável, e você consegue clicar. Não. Pode parecer mais amigável. Sim, o Wireshark é bem mais amigável. Quase que eu levo um choque aqui. Uma goteira aqui. O Wireshark é bem mais amigável. Você viu ali, né? Você não tem que ficar trabalhando com dados passando na rede. Você abre lá e é tranquilo. É muito bom para quem quer começar a estudar análise de pacotes. O Wireshark é a ferramenta para você começar a analisar. Mais alguma pergunta, pessoal? Desculpa, eu não assisti o começo da palestra, mas não funciona em user mode, né? Não, é... Ok, o Wireshark? Sim, não, o módulo, quando você carrega um módulo, ele vai para o kernel space, você está dizendo para o kernel, eu tenho um novo trecho de código aqui, e esse trecho de código diz que quando chegar um pacote, analise. Tem que tomar muito cuidado, tá, pessoal? Muito cuidado mesmo. Lembre-se que você está trabalhando dentro de kernel. Kernel tem uma prioridade de interrupção muito melhor, certo? Quem que consome mais CPU? Um processo no espaço de kernel? Processo, espaço e kernel, que ele tem mais prioridade, certo? Agora, quem consegue mais CPU? Processo, espaço usuário, processo, espaço e kernel ou o mouse, você mexer no mouse? É o mouse. O mouse é uma desgraça, não use mouse, joga o mouse fora, certo? O mouse é interrupção, estou brincando, mas é uma interrupção. Não sei se você já viu, dá um top lá e fica mexendo no teu mouse para tu ver. A CPU vai lá para cima, porque ele tem prioridade, é uma interrupção, certo? Então, se você faz uma função daquela lá, e lá dentro você faz um while, um loop infinito, para poder analisar esse pacote, ou qualquer processamento pesado,
para a tua máquina. A tua máquina para porque você vai ter prioridade para isso. Então, se vocês forem trabalhar com isso pesado, procurem trabalhar com K-threads, que são threads dentro do kernel. Você consegue pegar o teu processamento e ficar preemptivo para poder não ser guloso o processamento. Ok? Boa tarde, meu nome é Henrique. Então, a sua proposta é criar uma espécie de IDS que trabalhe dentro do kernel. No caso, o Snort, ele trabalha em modo usuário. E você, a proposta sua é aumentar o desempenho disso? Na verdade, não é a proposta dessa palestra, né? Eu comentei isso no começo da palestra porque foi minha motivação inicial quando eu comecei a trabalhar com isso. Eu provei isso, eu tenho inclusive os dados, que dentro do kernel ele trabalha melhor. Tá? Agora, eu não consegui provar com tantas regras quanto o IDS. Eu conheço o Snort, tá? Só porque o Snort ele tem um algoritmo de Boer-Morey que trabalha em cima. Agora, eu não tive tempo de implementar threads dentro do kernel, nem algoritmo de Boer-Morey com isso. Mas eu consegui ganhar em torno de 20% de performance, certo? Com isso. Agora, lógico, é muito complicado fazer um IDS completo como tem um Snort dentro do kernel. Não é tão simples. Isso, tem muita coisa para programar. O que eu fiz foi uma prova de conceito, mas não é a proposta dessa palestra. A proposta dessa palestra é mostrar para vocês mesmo como capturar pacotes dentro do kernel, como que funciona o IPTU. Na verdade, eu criei uma regra no IPTU, mas eu quero saber o que está acontecendo lá por trás. Certo? Tá bom? Mais alguma dúvida? Não? Pessoal, muito obrigado. A palestra vai estar disponível no meu site. Tá? Muito obrigado pela atenção de vocês.